Então, galera, estamos aqui de volta com mais vídeo nossa série de Persona 5. E bem, galera, no vídeo aqui de hoje, já temos aqui uma mensagem do Shinya. Vamos lá. Você melhorou bastante, Kiryu-san, mas você não é tão bom quanto eu ainda. Você quer treinar? Eu tenho algo que eu quero falar com você sobre. Ok, então vamos lá maximizar o Shinya. Head over immediately. Ok, estarei esperando no arcade. Aí sim. Ah, não assim. Está ok, entretanto. Somente mire para o braço do seu inimigo segurando a arma. Isso. Não tenho mais nada para te ensinar. Você já é um jogador de elite agora, Kiryu-san. Thanks to my teacher. Thanks for my hard work. Thanks to my teacher. Por causa de você trabalhou tão duro, eu realmente não fiz muito. Na verdade, sim, eu fiz. Você notou que o meu estilo de jogar mudou? Eu me sinto muito mais calmo agora quando eu estou sob pressão. Me pergunto se é por causa que eu não estou mais tão obcecado em vencer. Ei, eu convidei algumas pessoas para vir aqui hoje. Eles deveriam estar chegando a qualquer minuto. Ah, aqui estão eles. O que você quer falar com a gente sobre? Desculpa. Eu finalmente descobri que eu estava sendo egoísta. Por favor, me desculpe. Eu entenderei se vocês não quiserem, mas... Eu prometo que eu irei pagar de volta o dinheiro mais cedo que eu puder, assim que eu conseguir o suficiente. Bem, o que você quer fazer? Isso era tudo que eu queria dizer. Obrigado por vir. Vamos? Espera. Eu não sou muito bom no Gunabout. Você poderia me ensinar como melhorar? Desculpe, crianças, eu não queria interromper. Ei, é o jogador profissional. Faz um tempo, não foi, criança? Quer jogar no jogo? Eu não encontrei nenhum oponente digno até agora. Eu melhorei bastante desde a última vez que a gente jogou, sabe? Agora eu posso manter calmo durante a batalha. Eu irei destruir bem direto daquela sua armadura preta. Então, você acredita no rumor que está sendo dito sobre mim, hã? Bem,
mostrar todas as minhas habilidades. Deve colocar no final essa mentira. O que é isso? Eu não consigo atirar. Toma isso. Não mire para o corpo. Isso. Ah, que grande quantidade de merda. Uou, o campeão não consegue nem mesmo atirar. Takekumi irá perder. O rei irá ganhar. Eu perdi? Pare de usar essa armadura e comece a jogar justamente. É inaceitável quebrar as regras para vencer, seja um adulto ou uma criança. E se você não parar, eu irei dizer a todo mundo. Não, não irei admitir derrota. Eu não posso. Será o final de tudo. Não irá não. Sua vida irá continuar, mesmo depois de perder. Mas se você não mudar agora, esse pode realmente ser o final para você. Então ninguém mais será capaz de te ajudar. Eu não quero que você passe por isso. Bem dito, para uma criança. Eu não irei entrar no torneio, até mais. Isso foi totalmente incrível, cara. Você derrotou um jogador profissional. O rei é o novo campeão. Não, não sou. Eu ainda não venci o torneio. Ainda mais, foi graças a vocês que eu fui capaz de ficar mais forte. Todos foram para casa. Nós deveríamos ir também. Estou tão feliz agora. You got your revenge, you made things right, you made new friends. You made new friends. Sim. Eu sempre pensei que vencer fosse a coisa mais legal. Mas ser gentil é bem legal também. Perder não foi o final, foi somente um novo começo. Eu superei toda a dor, e com a sua ajuda, eu fui capaz de mudar. Agora é a minha vez de ajudar os outros. Minha mãe, meus amigos, até mesmo pessoas que eu não conheço. Eu me pergunto... Eu seria capaz de me tornar membro dos Ladrões Fantasmas? Isso irá me ajudar a me tornar membro dos Ladrões Fantasmas? I'll let you in, and then yourself, I'll let you in. Porra, todo mundo já sabe, né? Então foda-se, né, negada? Então você é um deles, depois de tudo. Não se preocupe, não irei dizer a ninguém. Bem, essa é a última vez que a gente irá jogar juntos. Não há nada mais para te ensinar. E os Ladrões Fantasmas parecem estar tendo um tempo difícil. Obrigada. Por sair com uma criança solitária como eu. Irei continuar fazendo o meu melhor. Ah, estique sua mão.
Boa sorte, cruzando. Ok, então mais um pro 10. Finally. Finally! O The Special permite que a arma Joker ataque, ignore resistências e atinja inimigos. Isso é bom, velho. Mada. Mada, mada! Ok. Esse é o meu movimento supremo. Você ficou realmente bom, mas ainda assim não será capaz de me derrotar. Eu não irei perder para mais ninguém. Eu irei te apoiar, não importa o que. Ok. Mais uma das minhas confidence maximizada. Até mais, falou. Bem, vamos ver o que dá pra fazer agora à noite. Tenho certeza que a mudança de coração de Shiro irá acontecer. Amanhã é um grande dia. Xish! Tudo que eu vejo é sobre eleição isso, eleição aquilo. É algum tipo de festival? Os candidatos estão trabalhando bastante. Depois de tudo, os votos irão acontecer amanhã. Ainda nada de Shiro, hã? Aquele maldito somente arruinou tudo. Você acha que a gente deveria ir para outra broadcast de TV? Let's wait for now. Eu concordo, a gente não precisa aparecer demais agora. A gente não quer chamar muita atenção agora. Ele provavelmente está dando algum tipo de discurso depois da eleição. E quando isso irá acontecer? Assumindo que é depois dos resultados chegarem? Amanhã à noite. Eu somente posso esperar que na verdade ele confesse seus crimes. Então amanhã é o dia. Nosso trabalho está acabado. Tudo que a gente pode fazer agora é sentar e esperar. Ok. Bem. Vamos fazer o seguinte, então. Vamos vir aqui para Shinjuku. Na realidade, eu fiz merda. Calma. O que eu tenho que fazer primeiro é vir aqui para Shibuya. Na lógica, eu quero ver se ele vai dar o rank up. Se ele não der o rank up, eu vou lá pedir para ela melhorar, né? Vamos ver. Pode. Não quero falar com ele, por quê? Eu quero trabalhar. Ok. Então vamos fazer o seguinte, ó, vou dar decline. Daí eu vou vir aqui. Eu vou pedir pra Chihaya ler a minha sorte com ele. E vou ver se já ativa o evento. Fortune Reading. Affinity Reading. Munei Saiwai. Passei aqui. Ai ai. Ikimasu yo. Alright. Bem. Agora a gente vem aqui. Airsoft Shop. Airsoft Shop. E vamos ver se vai dar o evento. Os três pontinhos. There's Magda just around then. Ah, não vai ainda assim, velho. Putz. Bem. Vamos hangout. Invite him. Tanto faz, tá ligado? Tipo, anyway. Pô, velho, aí você me fode. Ah, nada mal, é fácil de chegar aqui. E é tipo um espaço aberto. Isso vai servir, obrigado por me dizer sobre isso. What are you going to do? I want my reward. Are you going to have a picnic here? Sou surpreso que você descobriu isso. Caralho, vai mesmo. Eu quero dar a um estudante que está preparando para as entradas do colegial uma chance para relaxar o filho dele, Kaoru. De qualquer maneira, obrigado por hoje.
Poderia continuar sendo flexível com o nosso trato, tenha certeza de manter útil para mim, entendido? Ah, existe tanta natureza aqui. Pode ser realmente um dia de paz. Deve ser realmente uma paz durante o dia. Mas lugares como esses geralmente são o que você irá encontrar problemas. Tenha cuidado. Eu lembro de ele brincar com algo por ali. Eu acho que era um pato, entretanto. De qualquer maneira, você tem que se manter pelos seus propósitos futuros e tudo mais. Swan Bolt. Ok. Alright. Até mais, criança. Então, agora a gente já vai ver o evento do Shido. Parece que Shido não está se sentindo bem de novo. Parece que ele está pronto para a conferência de amanhã. Parece que em algum lugar irá ter uma comoção. Ele realmente terá uma vitória esmagadora. Finalmente é hora do novo primeiro-ministro. História está sendo feita. Vamos ver, né? O dia da eleição. O dia está agora. O dia é agora. Infelizmente, a opinião pública não mudou nada. Shido provavelmente irá vencer uma vitória esmagadora. Parece que a sua mudança de coração irá ser mais tarde. A gente tem que ver o que irá acontecer. A gente fez tudo o que a gente podia. Isso me lembra. O vídeo da gente declarando guerra contra ele nunca foi mostrado na TV. Sério? Você estava me perguntando sobre isso. As estações de TV provavelmente fizeram pressão para não mostrá-lo. Provavelmente eu não acho que seja algo que a influência de Shido sozinha possa ter feito. A verdadeira causa disso pode existir em outro lugar. Eu não sei se eu realmente entendo, mas é tudo que a gente pode fazer esperar para a mudança de coração, certo? Sim. Vamos esperar para o resultado das eleições também. Vamos lá. Você viu os resultados das enquetes? Os votos são esmagadores em favor da Shido, eu sabia. Eu tenho certeza que Masayoshi Shido irá vencer. Quanto tempo irá demorar para elas abrirem? A visão de Shido já está na próxima eleição. Ok. A sede eleitoral estava realmente lotada. Aqui está a última. O último resultado, como você pode ver. Estou curioso para o comentário da eleição. Ele praticamente garantiu a vitória, eu sabia. Shinjuku teve um grande votos, provavelmente devido a seguidores de Shido. Nós estamos reportando ao vivo da construção da dieta nacional. De acordo com as enquetes, votadores estão o número de votação de eleitores está extremamente alto. O Sr. Shido juntou uma quantidade de apoio surpreendente. Foi dito que sua posição é garantida. É quase hora para o Sr. Shido, a política do Sr. Shido se tornar uma realidade. Banzai! Banzai! A minha eleição é o resultado do apoio de cada cidadão. O seu apoio como é que fala? Worms. Esquenta meu coração, foda-se, vamos nesse. Eu sabia que seria Shido. Não tinha nem mesmo uma razão para ter uma eleição. E é por isso. E exatamente por isso, porque eu não posso me perdoar. Razão da morte que o presidente Okumura morreu, eu sou quem o matou.
Eu também manipulei a informação que os ladrões fantasmas estavam por trás da série de incidentes. Aquele que controlou o coração dos outros e deu uma, e aumentou o número das vítimas fui eu. Isso foi tudo por causa da minha própria promoção, pelos meus ganhos egoístas. O que está acontecendo? Eu até mesmo usei as vidas das pessoas como degraus em ordem disso, fazer com que esse país tornasse meu próprio barco. Eu sou um verdadeiro criminoso que não pode ir a tribunal por qualquer crime, e ainda assim não seria o suficiente. Eu irei confessar tudo. Por favor, eu imploro, todos me julguem. Eu irei pagar por tudo que eu fiz com a minha vida. Eu peço que eu seja julgado imediatamente. Hã? Isso não pode ser verdade. Shido-san! Muito bem! Todos, levantem seus copos. Me permitam algumas palavras. Agora... Ele começou a carregar. Tomar conta, né? Vamos, não seja assim. Você irá reclamar com alguém? Diga isso a Shido. O Pin, como é que é? O botão de legislador não valia nada. Muito bem, desde que a fonte do mal, Masayoshi Shido, teve... Eu consegui vingar a minha mãe. Isso foi graças a todos vocês. Obrigado. Eu fui capaz de arrumar as coisas pelo bem de meu pai também. Todos trabalhamos tão duro por isso. Shido é culpado, não é mesmo, irmã? Será difícil prosecutar ele imediatamente. Mas eu irei fazer isso diretamente até que a causalidade entre seus outros crimes possam ser provadas. Eu acredito que a pesquisa, os resultados da pesquisa de Wakaba-san irão salvar o Japão. Nós podemos testemunhar também, sabia? Obrigado, mas eu irei ficar bem. Eu não quero adicionar mais nenhuma suspeita desnecessária sobre vocês. É hora de vocês deixarem nós adultos provarmos que nós podemos fazer algo. Então, o que a gente vai fazer sobre a educação desse cara? Acredito que irá ficar tudo bem para ele retornar à escola.
É verdade que seu rosto será reconhecido sobre aquele dos envolvidos. Mas eu duvido que eles vão tomar uma ação firme como de repente vir e prendê-lo. Pelo menos eles não vão fazer isso até que o alvoroço sobre seu suicídio e a confissão de Shido tenham acalmado. Entretanto, a situação onde você e eu somos usados como bodes expiatórios não pode ser esquivada. Você quer dizer sobre fingir a sua morte? Isso não teria acontecido para começo de conversa se a polícia tivesse feito seu trabalho decentemente. É claro, eu planejo fazer tudo que eu possa. Eu irei proteger vocês todos dessa vez. Por executar Shido é o primeiro passo. Ei, quando a gente irá fazer o brinde? Certo, vamos lá. Hoje é verdadeiramente... Kampai! Brinde! Kampai! Não, espera! Ei! Kampai! O velho tiltou. Shido ga byouin ni hansou sareta tte. Eu devo ir. Parece que Shido foi transferido para um hospital. Ah, sou da. Uchiage mo ii kedo, hodo hodo ni ne. Mais uma coisa, é bom celebrar, mas mantenho isso na moderação, ok? Considerando que ele está de volta, todos vocês devem levar a sua educação seriamente de novo. Tomaram xingo ainda. Tabela. Eu vi a conferência. Mas algo não está certo, parece que ninguém reagiu a ela. Parece que nenhum movimento aconteceu no fórum também. Mesmo que as pessoas na TV só estejam falando sobre a eleição, nada sobre os atores fantasma. Isso é um pouco estranho. It bothers me. Sim, não faz nenhum sentido, certo? O apoio para os atores fantasma deveria aumentar depois deles terem feito esse anúncio. De qualquer maneira, talvez eu deva mudar a enquete em questão. Eu iria adicionar algumas pessoas estranhas e seu apoio para os atores fantasmas não irá mudar. Hã? Agora que mudou tanto, sei lá. Certo. Eu irei fazer o que eu puder para fazer as pessoas realmente pensarem. Só me espere. Eu não entendo. O que ele irá perguntar? Bem, vamos deixar a coisa de popularidade com Mishima por enquanto. Certo. Hoje a eleição foi um sucesso. Bem, o novo partido de Shido venceu por um massacre. Entretanto, alguns que os apoiaram meus argumentos. O mundo não é tão ruim. Sem você, nada disso poderia ser possível. Obrigado. A verdadeira batalha irá começar. Ambos deveremos trabalhar duro. Ok. Bem, eu vou estar parando o vídeo por aqui, galera. Se você gostou do vídeo, deixa aí aquele gostei, aquele favorito para ajudar na divulgação. Comente embaixo o que você achou do vídeo, se você gostou, se você não gostou. O que você não gostou, me deixará aí melhorando para os próximos. E se inscreva no canal pra estar dando aquela força pra mim estar recebendo as atualizações da sua timeline do YouTube. Mas é isso aí então, galera. Valeu, falou, fui!